Filha, a gente vamos ter que jantar e pôr a comida, a gente jantar e a gente dormir, né? Por que, mamãe? Eu preciso dormir. Eu posso ficar mais um pouquinho acordado vendo TV? Não, a gente estamos sozinha em casa hoje e dizem que tem um homem do guarda-chuva passando pegando criança. Nossa, mamãe. Mas que é isso? Filha, você ouviu esse barulho? Ah, mas vai que nada a porta batendo. Mãe, Não, filha. mãe, que é isso? Eu tô com Não medo. sei, filha, olha o barulho. Mãe, eu tô com... Filha, que barulho que é esse? Ai, mamãe, eu tô com medo, mamãe. Ai, filha, vamos ver? Filha, vem, vamos ver. Filha, que barulho é esse? Mãe, a porta tá abrindo? Ai, filha, quem será? Mamãe, não sei. Será que é o homem do guarda-chuva careca que anda catando criança? Mamãe, eu vi minha cabeça ali? Ai, mãe, tô Ai, com filha, medo. quem será que é? Vamos ver. Você deu a luz aí, mãe? Quem será que é, filha? Mãe, eu tô vendo um guarda-chuva ali. Tem um guarda-chuva ali? Ó, ali, um guarda-chuva. Ai, filha, quem está aí? Tem alguém aí? Isso. Olha ali, filha, guarda-chuva, olha lá. Ai, mãe. Tem alguém? Mãe. Filha, é um homem do guarda-chuva. Mãe, é verdade. Filha, é um homem que passa. Ai, filha, vem, vamos ver. Ai, filha, vamos ligar pra polícia? Vamos ligar pra polícia. Ai, cadê o telefone? Mãe, a porta abriu. Alô? Oi, seu polícia. Que tem um homem careca com um guarda-chuva aqui dentro de casa. É policial. Ai, tá bom, seu polícia. Vai demorar? Não. Tá bom. Ô filha, ô filha, escuta, ele tá falando. Ai, mãe. Fala, seu moço, o que você quer? Você invadiu nossa casa sem a gente falar. Você invadiu nossa casa, moço, o que você quer? Ah, ele é bonzinho. Mas como assim, bonzinho, seu moço? Como podemos confiar em você? Você quer Você é bonzinho? A polícia não vai te levar. Ela vai cancelar a polícia. Ele Ô, mãe, é bonzinho mesmo, seu Mãe. moço? Mãe, a gente nunca viu a cara dele? É bonzinho? Você só quer tomar um banho? Ô, moço, mas a gente nunca viu sua cara. Como a gente vai perceber sendo... Como você vai invadir nossa casa sendo que a gente nunca viu você aqui da região? Você é bonzinho? Então tá bom. Então a gente vamos deixar você. Então você vai tomar um banho, seu moço, e assim que você tomar banho, você vai embora da nossa casa? Então tá Ô, bom, você moço. pode tomar seu banho, tá Ô, bom? moço, mas deixa eu falar um negócio pra você. A gente não te conhece, mas depois você precisa ir embora, porque a gente não te conhece e senão a polícia vai vir se não querer ir embora. E ainda não faz assustador pra E nós. por que você anda com o guarda-chuva, seu moço? Por que você... Seu moço? Seu moço. Seu moço? Vamos ver, mãe. Vamos ver, filha, o seu moço. Seu banho, seu moço? Eu ando com guarda-chuva porque eu sou bonzinho. Ele é bonzinho. Eu tenho medo da chuva. Mas aqui não chove. Como vai chover aqui? Então tá bom, você pode tomar o seu banho, 5 minutinhos. Então você toma seu banho e vai embora da nossa casa, tá bom? Porque você A nunca... gente vamos esperar aqui, ali na sala, até você tomar seu banho e ir embora aqui pela porta do fundo, tá Eu bom? sou bonzinho. Então tá bom, seu moço, seja bonzinho. Vem, filha, ele é bonzinho. Então vamos esperar ele tomar banho e a gente vê se ele foi embora mesmo. Mas lembrando, né, filha, nunca pode deixar um estranho entrar na casa da gente, né? Vai, seu moço, toma banho e vai embora. Tá bom, seu moço, toma banho, vai embora. Ai, filha. Não. Ai, que medo, seu moço. Você já tomou banho, seu moço? Então tá bom, seu moço. Então tá bom, você já tá indo embora porque eu tenho que colocar minha filha pra poder dormir.
Você vai dormir, seu moço? Deixa eu ver. Então tá bom, então. Mãe, vai Vamos, dormir? filha. Vamos ver se o seu moço Dormiu. dormiu. Aí você me coloca da cama, junto com ele, pra ele dormir. Ele dormiu mesmo? Ele dormiu mesmo. Ó, filha, então a gente vai deixar o seu moço dormir nesse quarto, tá? Eu vou fechar a porta, aí amanhã cedo a gente abre. Seu moço, Moço, ele tá dormindo. seu moço, Seu bonzinho. Depois a gente vem aqui pra ver como você tá? filha, vamos tentar ver a cara desse seu moço? Vamos, Gabriel. Não, tá bom. Vira o celular lá pra gente, tudo pra gente ter uma prova de quem é esse moço do guarda-chuva. Ele não gosta, filha, que veja a cara dele. Nós vamos acender a luz. Não, filha, ele não gosta que veja a cara dele. Seu moço, filha, cuidado, filha. Jesus. Ele não gosta. Vem, filha. Ô, mãe, mas Então tá bom, seu moço, você pode dormir aí hoje, tá bom? Aí amanhã, assim que o meu marido chegar, ele vem e conversa com você, tá bom? Seu bonzinho. tá bom, moço. Então tá bom, seu moço. Agora eu vou colocar a minha filha pra poder dormir e faça silêncio, tá bom? Tá bom, seu moço. Boa noite. Vamos, filha. Eu vou te colocar na cama. Pode deitar. Deita aqui com a sua bonequinha. Ai, mamãe, não tô fazendo nada de errado. Deita e dorme, tá bom? Boa noite.